E olha só, a gente recebeu um vídeo da Legião da Boa Vontade, LBV, onde as crianças falam sobre a importância de cuidar do meio ambiente. Vamos conferir. Vamos juntos cuidar da natureza! Cuidar da natureza é cuidar da gente. Jogar lixo no chão, isso é feio. Arrancar as plantas, tipo assim, ela tá aqui ainda, nem nasceu, e arrancando. Cortam as árvores, matam as plantas, jogam lixo na natureza que mata as plantas. E a extinção dos animais. Estão jogando plástico para as tartarugas engolirem. Na LBV, eu aprendi cuidar do planeta. Eu aprendi a amar todos os bichos do mundo inteiro. A natureza é um lugar onde a gente vive, a gente faz parte dela, que ela produz várias coisas que a gente precisa no mundo. Aprendi isso tudo da LBV. Cuidar da natureza é ter um mundo melhor, porque a gente faz parte da natureza. Eu faço parte da natureza. Você também. Tchau, LBV!